Oi, crianças, boa tarde. Tudo bem com vocês? Então, tá bom. Vamos fazer a nossa oração? Cinco dedinhos nessa mão, outros cinco aqui estão. Vou juntar os 10 dedinhos e fazer a oração. Obrigado, Deus, pela nossa escola, pelos nossos colegas, as professoras, as funcionárias, nossos pais, nossos amigos. Amém. Uma boa aula e uma boa tarde. Vamos ver que dia foi ontem? Ontem foi 26. Hoje é 27. 27 de agosto de 2020. Ainda estamos no inverno e o tempo está ensolarado. Muito bem, crianças. O mês de agosto está quase acabando, né? E aí vai começar setembro. Próximo mês é setembro. Então, ó, falta pouquinho para acabar agosto. É, já estamos no final do mês. Vamos fazer a nossa chamadinha? Vamos ver aí quem tá bem bonito aí com a tia Nara. Davi, oi Davi, tudo bem? Está fazendo as atividades? Manda as fotos para tia, tô com saudades. Catarina, oi Catarina, tudo bem, gatinha? Sempre mandando foto, tá de parabéns. João Lucas, sempre mandando foto, tá em dia, né, João? Muito bonito a sua letrinha, as suas atividades, o capricho. Parabéns. Manu, cadê Manu? Manu sumiu. Ei, Manu, manda as fotos pra tia, quero ver aonde você está. Beatriz, Bia também, manda foto pra tia, quero ver aonde você está. Alice, gatinha, sempre mandando foto, tá de parabéns, linda. Marco Antônio, tá de parabéns, letrinha linda, hein, Marco? Tudo caprichado, sempre mandando foto, tá em dia com tudo, né, Marco? Parabéns. Gabriela também sumiu, cadê as fotos da Gabi? Tá fazendo as atividades. Crianças, a tia precisa saber como que vocês estão, tá? Então, manda fotinha para a tia, porque a tia faz um relatório todo mês, né? Então, a tia agora tem que fazer do mês de agosto, como que vocês estão, como que cada um está. Então, manda para a tia Nara as fotinhas das atividades, tá bom? Estou aguardando. Então, crianças, já fizemos a chamada, já fizemos o calendário, agora vamos começar a nossa apostila. Nós vamos para a página 31, olha aqui, ó, 31, tá? Onde nós paramos na última aula. Quando Carlos ouviu sua sentença, pediu à fera que o deixasse se despedir de sua família. A fera atendeu ao pedido e avisou que em uma semana Carlos deveria retornar ao castelo. Você sabe quantos dias há em uma semana? Primeiro vamos falar os dias da semana: domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Vamos falar de novo? Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado. E depois domingo de novo. Vamos olhar aqui o calendário da Tia Nara. Olha só. Domingo começa no domingo, tá vendo? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Hoje, por exemplo, é quinta-feira, ó. Quinta. Ontem foi quarta, hoje é quinta e amanhã vai ser sexta. Tá vendo? Então, isso aqui é o calendário, né? Que mostra a semana. Então, nossa semana, crianças, começa no domingo. Vamos contar nos dedinhos quantos dias tem a semana? Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado.
Quantos? Sete. Sete dias. Sete dias. Então, está pedindo para a gente colocar o número dentro do calendário aí. Vamos pegar qualquer cor de canetinha e vamos numerar. A tia vai mostrar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. A tia vai mostrar. Assim, vocês vão numerar de 1 a 7. Domingo 1, segunda 2, terça 3, quarta 4, quinta 5, sexta 6, sábado 7. Quantos dias tem a semana? 7. Então, nós vamos colocar o 7 aqui também. 7 dias, olha lá. Tá bom? Então, a semana tem 7 dias. Peraí, tia, xingar a Jess. Ai, hoje tá difícil, né? Cachorro latino, Rafael e Miguel lá dentro gritando. Complicado, né, gente? Aula em casa não é fácil, não. É complicado, ainda mais com criança junto, cachorro junto. Não é fácil, não. Mas vamos que vamos, né? Muito bem, gente. Então vamos virar, tá? Vamos para a página 32. Olha só. 32. A 32, a tia vai deixar de tarefa para vocês. Mas a tia vai ler. Carlos estava voltando para se despedir da família, quando avistou sua casa no alto da montanha. Ele chorou muito, pois em 7 dias não poderia mais conviver com sua família. Destaque do material de apoio: a casa de Carlos. Monte, desenhe um jardim no espaço e cole a casa que destacou. Então, vocês vão colar aqui a casa que está lá no final da apostila, no material de apoio. Ó, eu tinha procurado. Essa casa aqui, ó. Vocês vão destacá-la. Montar casinha, voltar nessa folha e colar aqui, ó, tá? Nesse espaço. E não se esqueçam de desenhar de canetinha um jardim em volta da casa, tá bom? Virou. Vamos de novo, né? Carlos chegou em casa para se despedir da família. Ele contou tudo o que havia acontecido e disse que agora era prisioneiro da fera. Você acha que fera foi justa com Carlos? O que você faria no lugar dele? Desenhe abaixo qual seria a sua reação ao receber um castigo como o que o Carlos recebeu. Ah, a tia ia ficar muito triste, não é mesmo? Se recebesse um castigo de não poder ver mais a minha família, ser prisioneira de fera. Então, vamos desenhar qual seria a reação. Eu ia ficar triste. Então, vocês desenham aí qual seria a reação de vocês. A tia ficaria assim, triste, né? Uma reação de tristeza. Receber um castigo de não poder ver mais a família. Credo, que castigo feio, né? A fera foi muito malvada, né? Tá certo que ele não podia ter pego a rosa, né? Sem pedir, foi muito feio que ele fez. Mas também, que castigão, né? Deixar a pessoa prisioneira de não poder ver mais a família. Muito bem. Vamos para a página 34. A família de Bela tentou encontrar uma saída para que Carlos não ficasse prisioneiro da fera. Converse com seus colegas e tente encontrar uma solução para Carlos não ser preso no castelo. Depois, represente sua ideia dentro da moldura abaixo.
Então, crianças, vocês conversem aí com a mamãe, com o papai, com quem está fazendo a tarefinha com vocês, né? Porque não tem como conversar com os coleguinhas na sala. E vocês vão ver aí o que que vocês acham que podia ter feito para o Carlos não ter sido preso. A gente já desenhou lá para trás, né? A ideia que vocês teriam, que a tia ainda falou, é não pegar a flor, deixar a flor lá no jardim, né? Porque desculpas ele pediu, né? Mas, então pensem aí o que que vocês poderiam fazer, né, para o Carlos não ser preso e desenha a ideia de vocês aí nessa moldura. Qual a ideia que vocês têm para ele não ser preso? Então, não, a tia vai virar a folha, vocês desenham daqui a pouquinho, tá? Porque quando é desenho assim, não tem como a gente ficar fazendo juntos, né? Porque demora. A família de Bela era muito feliz, mas isso mudou depois que Carlos chegou com a triste notícia que seria prisioneiro da fera. No espaço abaixo, desenhe na moldura direita como era a família antes da notícia e na moldura esquerda como ela ficou depois. Vamos primeiro ver o que é direita e esquerda, né? Direita, a mãozinha que a tia Nara escreve. Tem criança na sala que escreve com a mãozinha esquerda, né? Então, tem criança que escreve com a direita e tem criança que escreve com a esquerda. Mão direita, a da tia é a da tatuagem. Mão direita. Mão esquerda, a da tia é a que a tia usa a aliança. Tá vendo? Então, mão direita. Mão esquerda. À direita, crianças, vocês vão colocar a mãozinha no verde aí para tia. Todo mundo coloca a mãozinha direita no verde. Coloquem a mãozinha esquerda no vermelho. Viram? De novo, direita, esquerda, direita, esquerda. Viu? Muito bem. A tia não vai virar, porque senão vai ficar ao contrário para vocês aí entenderem, tá? Então tem que ser virado para vocês a apostila mesmo. Então vocês vão ver direita, esquerda. Então como ficou a família antes da notícia? Então no verde vocês vão desenhar uma família feliz, como era a família antes da notícia. Vamos fazer só as expressões, tá? Então, antes da notícia, estava todo mundo feliz. Antes da notícia, era uma família feliz. Depois da notícia, ficou uma família triste. Vamos fazer só as expressões, tá bom? Então, ó. Antes da notícia, era uma família feliz, todo mundo alegre. Depois que receberam a notícia, todo mundo ficou triste, né? Porque a Bela ia ter que ficar lá no lugar do pai dela, não é mesmo? Muito bem, vamos virar a folha. Bela resolveu se entregar como prisioneira no lugar do seu pai, né? Sem que sua família percebesse, partiu em direção ao castelo. Como o castelo ficava muito longe, Bela parou muitas vezes para descansar. Observe o caminho abaixo e conte quantas vezes ela parou para descansar. Depois, pinte os numerais que estão no caminho até o castelo e contorne com giz de cera cor verde o pontilhado ao lado. Então, primeiro a gente vai pontilhar, mas de canetinha verde. O número 10. Se tiver 2, todo mundo sabe o 10. O 1 e o 0. Né? Então, ó, pontilha de verde para ti. O 1 e o 0. Agora, nós vamos colorir. Ah, lá, os numerais que estão no caminho até o castelo. Vamos colorir de lápis de cor verde também, tá? Então, peguem o verde, pode ser o claro, o escuro, tanto faz. E vamos colorir as bolinhas, tá?
dos números. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então chegamos lá no castelo. A Bela saindo de cavalinho, chegando no castelo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Chegou no castelo. Número 10, 1 e 0. Então, é para colorir só as bolinhas, tá? Só onde está os números, tá bom? E aqui, pontilhar de verde. Olha lá. Tá joia? Muito bem, vamos virar a folha para fazer mais uma folhinha aí, tá? Bela entrou no castelo, procurou pelo morador e não encontrou ninguém. Então, ela resolveu bater palmas para que o morador escutasse. Bela bateu 10 vezes. Vamos bater 10 palmas? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vamos de novo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pinte o número de figuras abaixo que representa a quantidade de vezes que Bela bateu palmas. Então, a gente tem que colorir quantas mãozinhas aí? 10, né? Muito bem. Depois, passa o dedo indicador com tinta guache verde sobre o numeral ao lado. Primeiro, vamos colorir as mãozinhas, tá? Então, quantas mãozinhas que nós vamos colorir? 10, né? Podem fazer de lápis ou de giz, tá? A tia vai fazer de giz. Então, vamos contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez. Então, é só 10 mãozinhas que é para colorir. Não são todas, tá? Então, tem que contar na hora de colorir, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 mãozinhas, tá? Vocês vão pintar. E agora, vocês vão pegar a tinta guache verde, tá? O verde, e vai passar o dedinho só no numeral 10. Mas antes, crianças, presta atenção. Antes de fazer essa página, primeiro vocês têm que fazer. Vamos ver lá. O castelo, colar aqui o castelo e desenhar o jardim. E depois, aqui, ó, a ideia de vocês de o Carlos não ser preso, não ficar de castigo. Primeiro tem que fazer isso, porque senão depois a apostila vai sujar de tinta, tem que esperar secar, né? Então, primeiro façam as folhas lá atrás para depois fazer o numeral verde. Aí depois deixa secando, tá bom? Então, ó, pega o dedinho,
Passam no 10. No 1 e no 0. O dedo que a gente está usando, criança, chama dedo indicador, sabiam? Ele chama indicador. Já viu quando você quer alguma coisa e fala assim, ó, esse, é esse, indica qual que você quer? Então, ele chama indicador. Então, vamos lá, ó. Passando o dedo indicador, só ele. Então, não é para sujar os outros dedinhos, não, tá? É só o indicador. Vai molhando o dedinho e vai esparramando a tinta. Então, quantos dedinhos que vocês vão sujar? Um dedinho. Depois que fizer a tarefa. Aí faz isso aqui de verde, tá? O bom é que a tinta guache seca rapidinho. Fecha a tinta depois que usa, né? Para ela não secar, não é mesmo? E depois limpa o seu dedinho, né? Que ficou verdinho. Muito bem. Olha lá o da tia. Ficou assim, ó. Deixa eu guardar meus dias aqui. 10 palminhas, né? Número 10. De tinta verde. Qual o dedo que a gente usou? O indicador. Por que que ele chama indicador? Porque ele indica. Olha, aquele ali. Eu quero esse, você indica, né? Indicador. Muito bem, crianças. Então, por hoje é só, tá? Amanhã é a nossa aulinha de artes. Um beijo e até amanhã. Tchau!